E aí galera, tudo bem com vocês? Por aqui sou eu, o Biratan Nascimento, e hoje a gente vai dar início ao curso de redes utilizando a plataforma Networking Essentials. Esse curso ele é oferecido de maneira presencial para os meus alunos do Instituto Federal Campus Votoporanga, mas todas as explicações que eu tive que gravar em vídeo ano passado, 2020, por conta da pandemia. Eu vou disponibilizar de maneira aberta aqui no YouTube para vocês também. Vale lembrar que, em alguns pontos, eu vou estar falando diretamente com os meus alunos acerca de entrega de atividades, entrega de materiais e também é, cobrando que eles acessem diretamente a plataforma. Nem todo mundo tem acesso a essa plataforma, mas. É, dentro de todas as escolas, né, de todas as academias Cisco, quem tiver acesso a uma academia e tiver a possibilidade de seguir a minha aula vai conseguir acompanhar. Lembrando que nós, né, o Instituto Federal Botoporanga, é uma academia Cisco certificada para oferecer esses cursos. Ok? Espero que vocês aproveitem bastante o conteúdo, sendo meu aluno ou não. Vejo vocês. Em sala de aula ou num próximo vídeo. Até mais e tchau!